o forró nasceu mais ou menos dos ritmos de pé de serra, de cidades sertanejas. Nós recebemos pessoas de diversas partes do mundo, de um país europeu ao norte da Inglaterra, que é a Escócia. Chegou aqui com o nome de Shots, que é o nome da própria Escócia, né? E então a Shots passou a ser, a Shotish passou a ser Shots, depois Shot é um dos ritmos usados no forró. Também veio da Polônia um ritmo que também tinha o nome do país, a polka. E a polka também aqui se radicalizou e aqui se transformou numa música local. E a junção desses ritmos foram criando novos ritmos, como surgiu o balanceio, o baião, né? E esse baião foi um dos ritmos mais tocados aqui no Nordeste. Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. Quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Morena, chegue pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir que eu vou dançar o baião. Baião. Eu já dancei, balancei, chamego, samba e xerém. Mas o baião tem um quê que as outras danças não têm. Quem quiser é só dizer, pois eu com satisfação vou dançar cantando baião. Baião, baião. Era muito usado no início do século XX o termo forró-bodó para designar festa. Vamos para o forró-bodó. E esse forró-bodó foi sendo encurtado para forró. Então forró significa festa. Forró não é ritmo. Nunca foi, não é, nem nunca será um ritmo. Ele é a festa. Infelizmente, nossa terra tem a mania de querer ser americana. O forró bodó, o forró é o diminutivo de forró bodó, mas muitos querem que seja for all, né? Para todos. Né? Não tem nada a ver. O forró mesmo é forró mesmo, como ele nasceu no pé da serra, o nome também nasceu no pé da serra. O europeu, ele gosta de tocar sanfona, mas assim... É mais treladinho, entendeu? E o seu Luiz já tem um jeitinho mais de... Num shot, por exemplo, ele faz... Isso enlouquece os europeus, os instrumentistas de lá, né? Mas como é esse negócio que ele faz aí no forró? Ele pega um forró e faz... Sanfona é um instrumento europeu, o acordeon, né, popularizado aqui pelo seu Luiz Gonzaga, e de forma que o nosso ritmo, ele é muito rico na cultura. Quando a gente viaja para fora... Eu morei um tempo nos Estados Unidos, já viajei algumas vezes para a Europa também. E quando a gente toca, eles sentem a forma diferente de se tocar sanfona que vem do nordestino.